Olá pessoal que saiu no meu canal e hoje a gente vai falar da manopla de Nezuk, que é a manopla do Ezreal, que também agora é a manopla do Caçadinho. Isso é uma novidade na história e a gente veio falar um pouco sobre isso. Antes de começar, eu peço que você seja membro aqui do canal, porque a gente depende 100% de vocês que assistem aqui e são membros para ajudar. Você também pode ajudar com um valeuzinho ou também com um pix aí com um QR Code que eu vou deixar aqui na tela. Sem a ajuda de vocês, não tem como eu manter o canal aqui ativo. Eu peço ajuda, muita ajuda de vocês, porque é só vocês que estão mantendo esse canal vivo e fazendo eu prosseguir meu sonho. Indo direto ao assunto, Nezak, pra quem não sabe, ele foi o que criou ali o monolito, que é o Malfit. Ele criou uma espécie de ilha voadora, que eu teorizo sempre que é a Samus Rift, porém isso não é confirmado ainda. Nessa ilha possuía cristais bem similares aos inibidores e ao Nexus, né? Então é, saltava raios elétricos, enfim. E essa ilha ele usou para poder é, destruir a erupção de Katia, que existiu ali em Katia. A primeira erupção ma maior que teve na história do, do, do UOL é a erupção de Katia. E ele tentou destruir é, a erupção do vazio que estava acontecendo com essa ilha voadora usando um monolito. Que por fim, depois que ele é, tacou a ilha lá no buraco, né, em Katia. É, tudo se destruiu, mas o monolito, que era um antivazio, digamos assim, permaneceu vivo e é o que a gente conhece agora como o Malfight. Tá? Toda essa história a gente tem ali na lore do Malphite. Também é contada que Nezuki, os poderes de Nezuk, também na, na lore do Ezreal, ele tem o um poder de teletransporte, que é um dos principais poderes do, da manopla, que também está na manopla do Kassadin. E eles fizeram essa conexão, né? E faz muito sentido, o Kassadin ele também é alguém que entendia sobre tudo do deserto, tanto que o nome dele, né, Kassadin, significa aquele que o deserto conhece, o deserto de Sadin, né, que é um dos desertos de Shurima. Então achei bem interessante que eles moldaram a história do Kassadin para finalmente mostrar aonde estava a outra manopla de Nezuki. E agora a gente tem que aguardar as coisas que eu falei no começo do ano em vídeos. A gente vai ter novas histórias ali que vão introduzir melhor o Caçadinho. Na história da Belvete, por exemplo, a gente vê que a Belvete fala sobre o pai da Caixa, que ele enlouqueceu, né? Então a gente, vamos, ter, vamos ver o que tá acontecendo aí. É, tudo isso foi confirmado aí pelas imagens do 3D do Wild Rift do Caçadinho, onde vemos ali a Manopla, que é exatamente igual a do Ezreal e isso também foi confirmado pelo Rioter, tá? As, tudo aí tá na tela, as prints e é isso, achei bem interessante e estou bem animado para ver o futuro da história porque eu gosto assim, quando a história, ela anda para frente, ela tem esse desenvolvimento Mas e você? O que você achou sobre isso? Fala aí nos comentários e me diga o que você espera dessas novas histórias do Vazio temos a Kaisa ali indo para enfrentar os observadores. Será que o Caçadinho vai se meter no meio? Será que os Darks vão se meter no meio dessa história? Lembrando que o Nezuk era um ascendente de stal certo? E ascendentes de stal são mecenários dos ascendentes de Shurima. Lembrando também que o poder dos ascendentes são os poderes do Aurelion Sol. Isso está na Lore do Aurelion Sol. Então, para você ver que essa manopla ela possui muito poder, pois se tratava de um poder de um ascendente, né? Mas é isso aí. Espero que você tenha gostado do vídeo. Não esqueça de deixar seu like, deixar seu valeuzinho, ser membro aqui do canal para ajudar a manter porque dependo 100% de vocês por conta de um imposto brasileiro aí que tira muito de tudo que a gente ganha aqui no YouTube. Não basta os 40% aí já do YouTube, também agora tem uma porcentagem que vai diretamente para o imposto que não faz sentido algum. Faço vídeo todos os dias aqui no canal. Geralmente eu lanço às 11 horas. Mas é isso aí. Até mais.